Olha o dublê. Eita, vai bater os dois juntos. Vai se enroscar. Vai se enroscar os dois. Eita. Dublê, dublê. Trabalhem o peixe. Olha lá, Cá, maluco. ó. Ururuzinho. Trabalhando com seu peixe. Minha mãe aqui. Engatado os dois. Bora. Tá briguento, hein? Os dois, hein? Deve ter um Amor, filhote. agora um passaguá Pra dois. para dois. Eita, que coisa mais linda! Eu gosto muito! Olha aqui pro vídeo. Os dois. Estão ligados no peixe, quer nem saber do vídeo. Oi? Ai, não dá nem pra olhar.